Este veículo Astra amanheceu assim, tombado e abandonado às margens da BR-158, próximo ao trevo da Catana, em Pato Branco. O acidente parece ter ocorrido na madrugada desta sexta-feira, mas não há informações. As autoridades não foram acionadas por ninguém no momento do acidente e o motorista abandonou o veículo nestas condições na margem da rodovia. Várias placas de sinalização foram arrancadas pelo veículo que parou nesta posição.